especial. Você está completando mais uma primavera. Infelizmente, por conta dos últimos acontecimentos, infelizmente, a gente não pode reunir as pessoas para curtir o seu aniversário. Mas nós procuramos um jeitinho de trazê-las um pouco mais para perto de você. Ajeite a cadeira, sente-se, porque tá muito emocionante. E eu tenho certeza que você vai amar, tá bom? Prepare-se. Debaixo de sete chaves, dentro do coração, assim falava a canção que na América ouvi. Mas quem cantava chorou ao ver seu amigo partir. Mas quem ficou no pensamento voou com seu canto que o outro lembrou. E quem voou no pensamento ficou com a lembrança que o outro cantou. Amigo é lado esquerdo do peito, mesmo que o tempo e a distância digam não, mesmo esquecendo a canção, o que importa é ouvir a voz que vem do coração. Seja o que vier, venha o que vier, qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar. Qualquer dia, amigo, a gente vai se encontrar. Oi, Lia, tudo bem? Estou aqui para te desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida, saúde e tudo de bom. Você é maravilhosa, é uma mulher guerreira. Beijos e abraço. Oi, Lia, muitos anos de vida, muitas felicidades, um beijão. Parabéns, Ana Lia, tudo de bom, te amamos. Parabéns, Lia, um beijo. Parabéns, Lia. Tudo de bom, muito anos de vida e felicidade. Parabéns, Dona Lia.
que esse dia seja maravilhoso para você, que seja muito especial. Só não vai ser porque não vai estar nós do lado, né? Mas quando essa pandemia passar, a gente vai fazer aquele belo churrasco com picanha, direita picanha, e muito abraço e muito beijo. Tchau, Lia, te amamos. Tchau, Lia, um beijão. Tchau. Até que enfim, Lia, chegou seu dia. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Lia, parabéns pra você, felicidade. Deus te ilumine sempre, te abençoe. Queria muito poder comemorar aí, estar do seu lado pra te dar um abraço. Mas esse abraço vai ficar pra depois, né, infelizmente. E é isso aí, um beijão pra você e fique com Deus. Lia, parabéns pra você, pelo seu aniversário. Eu desejo muita felicidade, muita paz, muita saúde. Você seja a pessoa, essa pessoa maravilhosa que eu te admiro tanto. Entendeu? Olha, não tem mais palavra pra falar pra você, porque eu adoro você, entendeu? E agora eu vou falar só uma coisinha pra você. Eu quero meu churrasco depois passar essa pandemia, certo? Feliz aniversário, Lia! Oi, Lia, tudo bem? Bom, Lia, falar sobre você é fácil. Falar uma pessoa com tantas qualidades, pessoa maravilhosa, pessoa fantástica, pessoa linda por dentro e por fora. Nesse aniversário seu aí, pô, queria muito estar junto de você, né, pra te dar um abraço. Te desejar, né, um feliz aniversário assim de perto, com um abraço, um beijo. Essa pandemia aí, né, infelizmente, separou a gente. Embora a gente tá um pouco afastado, né, devido a probleminhas de família aí, você tá aqui dentro do coração. Te amo de paixão, Lia. Pode ter certeza disso. E eu quero... todo mundo sabe, né, não precisa... Isso não é novidade pra ninguém, né, que nós... A gente tem um QIzinho a mais, né? Nós dois como irmãos, né? Eu amo todos os meus irmãos, né? Mas você é diferente. E a gente sempre falou isso, né? Você também sente isso, né? Então, Lia, ó, tudo de melhor pra você. Grande beijo, grande abraço. Que Deus te abençoe. Que Deus te ilumine. Que Deus te dá tudo de melhor, tá bom? E quando passar essa pandemia aí, a primeira coisa que eu vou fazer, marca aí. E aí te dá um abraço, tá bom? Ó, feliz aniversário e Deus que te abençoa. Beijo. Oi, Lia, tudo bem? Desejamos a você um feliz aniversário, muita saúde, muita paz, muito amor. Que esse dia seja repleto de muitas alegrias. Beijo! Feliz aniversário! Feliz aniversário! Tchau! Tchau! Passando aqui para te desejar um feliz aniversário, tudo de bom, que Deus continue te abençoando. Amamos muito você. Tia, parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, que todos os seus sonhos se realizem, que você possa ser muito feliz. E volta logo para ficar aqui com a gente tá morrendo de saudade. Um beijão, beijo, te amo, tia. Muito, tchau. Oi, Lia, parabéns, muitos anos de vida para você.
Eu te amo. E a gente brinca, janta, ri junto, né? A única coisa que eu lembro é que quando chove eu vou lá pra cima da sua casa, porque eu fico com medo. Só tenho isso pra falar, eu te amo, Lia. Parabéns pra você. Você é muito importante na minha vida, porque você brinca comigo, se diverte comigo. Te amo. Tchau. Oi, Lia. Parabéns. Que Deus abençoe você grandemente, cada dia mais, te dando muita saúde. Você é especial na minha vida. Eu te amo muito, saiba disso. Que Deus te abençoe sempre, te dê paz, te dando saúde. É isso que nós precisamos. E depois que tudo isso passar, a gente vai se abraçar, né? Parabéns. Um beijo, fica com Deus. Te amo. Dona Lia, tudo bom? Que Deus abençoe a senhora. Muitos anos de vida e saúde, que Deus proteja. Que essa data se realize por muitos e muitos anos. Estamos passando aqui para desejar um ótimo aniversário. Tudo de bom que a senhora merece. E a gente vai falar um pouquinho, né? Cada uma vai falar um pouquinho da senhora. Que a senhora é muito especial na nossa vida. Mesmo longe, nunca deixou de ser especial. Pra mim, a senhora é como uma mãe, minha segunda mãe. Né, mãe? É, pra mim, era uma filha. E você? Fala oi, tia. Oi, tia. Parabéns. Parabéns. Não, tira esse carro. Vamos cantar parabéns? Vamos. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Viva Dona Lia! Viva! Nós te amamos! Parabéns! Oi, tia, tudo bem? Estamos aqui passando para desejar um feliz aniversário para você. Infelizmente a gente não pode aí dar um abraço, mas estamos aqui, ó, para desejar um feliz aniversário para você. Vamos lá, carinho, todo mundo. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Pra tia Lia, tudo! Tudo! Como é que é? É! É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É hora! É hora! É hora, é hora, é hora! Ha! Tibu! Tia Lia! Tia Lia! Tia, que Deus abençoe sua vida, que dá muito, muitos anos de vida pra senhora, viu? Fica com Deus e um beijo! Parabéns, tia! Parabéns, parabéns, tia! Dá parabéns pra tia! Parabéns, tia! Parabéns, tia! Oi, Lia! Tudo bem, meu amor? Tô passando aqui pra desejar um feliz aniversário. Gostaria muito de poder te abraçar e te beijar. Que muitas vezes um abraço e um beijo é muito mais importante do que um presente. Mas nesse momento não é um momento de beijar, né? Então eu passo aqui para te parabenizar a pessoa que você é. Maravilhosa. Você carrega um ouro dentro do lado esquerdo do peito. Eu gosto muito de você. Você é uma pessoa especial. Morei bastante tempo no seu quintal. Foi um dos lugares que eu mais amei morar. Bem que aconteceu um probleminha entre nós, sofri muito por isso, mas hoje, graças a Deus, a gente estamos se falando. Te amo com uma amiga, você mora no meu peito, do lado esquerdo. E eu creio que quando acabar essa pandemia, eu vou fazer uma progressiva no seu cabelo, porque vai estar grande, né? Deve estar enorme. E a sua sobrancelha deve estar igual um piquito de peluda, né? Amiga, paciência, confiança, que tudo isso vai passar. Deus abençoe e te proteja, você e sua família. Um beijo, fica com Deus. Olá, tia Lia, tudo bem? Estou aqui no isolamento de casa, aqui nesse tédio aqui, que não passa. Dando uma passadinha rapidinha aí para desejar para a senhora aí um feliz aniversário, muitos anos de vida. Que Deus abençoe a senhora, te proteja, te guarde de todo mal, te dê muitos anos de vida.
E vamos nos cuidar, pegar com Deus, para que tudo volte ao normal o mais rápido possível, ok? Feliz aniversário para a senhora. Manda um feliz aniversário lá também, Daniel. Feliz aniversário! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva, Lia! Viva! Ó, Lia, um feliz aniversário pra você, minha querida irmã. Tudo de bom pra você, tá? Um beijão, um abração, muita saúde e paz pra você. Parabéns, Lia! Parabéns, Lia. Tudo de bom pra você, viu? Desejo que você venha aqui em casa e nós... você passou um dia com nós aqui, tá bom? Tudo de bom pra você. Felicidade. Um beijão. Beijo! Oi, dona Lia. Ô, dona Lia, feliz aniversário, muita paz, muito amor, muita saúde, bastante din-din, tudo de bom para a senhora. Essa data se repita por muitos, muitos anos de vida, muita paz. Amor, saúde. Amor, saúde. Sempre. Com certeza. Se parabéns. Cuida. Parabéns, muitos anos de vida e saúde pra você ir. E você tem que voltar aqui pra visitar a gente, hein? Isso aí. Volta logo. Volta logo. Lia, que seja um novo ciclo, repleto de muitas realizações, de muitos desejos, e que você sempre encontre a paz, a alegria, a felicidade e tenha muita saúde em sua vida. Desejo pra você um feliz aniversário. E que saiba bem aproveitar tudo isso que essa vida nos oferece, né? E essa existência maravilhosa. A gente agradece por você compartilhar com a gente tanta felicidade. Um beijo enorme, querida. Viva! Muitas felicidades para você, muitos anos de vida. E você não esqueça nunca da gente. Aqui nós estamos naquele mar maravilhoso que você gosta muito, mas você não está presente. Outra vez você virá, se Deus quiser. E muitas felicidades aqui da Eurídice. Oi, Lia, parabéns, esse dia especial. Você realize tudo que você gosta e que seja muito feliz em tudo que você realizar. E você é um pessoal especial, que Deus te abençoe sempre. Beijão da Silmara, do Bolinha, beijo. Oi, Lia, amiga, meus parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, muita saúde. Eu sei que nós estamos num momento difícil, mas nós vamos sair dessa, se Deus quiser, para nós se enfrentar e nós dar aquele abração. Um beijo da sua amiga, Nena. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, cantai, que a vida vai melhorar. E a pandemia vai passar, e a gente vai se encontrar. Tá, dona Lia? Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia mais feliz. Beijo, dona Lia. Fala, Lia, tudo bem? Tô aqui, ó, escutando um fundo de quintal, tomando uma, de homenagem a você. E tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, muitas alegrias, muita saúde, muita felicidade. Tô aqui no meu 32º quarto dia de quarentena. Logo, logo tamo junto de novo. Muito obrigado aí por me acompanhar desde pequeno, junto com a Marina. E você é uma amiga. E como diria o fundo de quintal,
Muito obrigado por existir, amiga. Você é como se fosse uma mãe pra mim. Então, nada como essa homenagem. Obrigado. Tudo bem? Parabéns, minha mãe, minha rainha. Eu quero te desejar os parabéns. Que essa data se repita por muitos e muitos anos. Que você nunca me deixe, porque eu não sei o que seria da minha vida se não fosse você. Obrigada por tudo. Obrigada por sempre estar do meu lado. Eu te amo infinitamente. Tá bom? Muito obrigada por existir. Amo você. Parabéns. E vamos comer um bolo. Quero chorar. Quero sorrir. Vou vencer na vida aqui.